muito bons. Nossa programação nos impede de ferir um ser humano. Mas isso é nosso. O sensor indica sinais de vida. O quê? Vindos dali. São sinais femininos, em estado de hibernação. É a filha dele. Ainda está viva. Rápido aí. Vamos pegá-la. O portal está desestabilizado. O risco é imenso. Ela ainda está viva. Eu preciso salvá-la. Tá comigo, Baymax? Voar me faz um melhor agente de saúde. Localizei a paciente.